Olá, querido aluno e aluna da EJA, seja bem-vindo a mais uma aula. Seja bem recebido hoje, espero que você esteja bem e que você esteja preparado já com seu material em mãos e que tudo ocorra bem hoje na nossa aula. Eu sou a professora Laís e vou estar aqui para dar uma aula de matemática para você. Hoje, nesse dia. Vamos lá? Então, a nossa aula de hoje vai começar com uma mensagem para você. Nossa mensagem hoje diz o seguinte: se você não sabe para onde quer ir, qualquer caminho serve. Você já ouviu essa frase? Essa frase é do escritor Lewis Carroll, que escreveu aquele livro Alice no País das Maravilhas. E é verdade, né? Se a gente não tem um objetivo e não sabe para onde a gente quer ir, qualquer caminho vai servir. Então, que nós possamos alinhar os nossos objetivos, clarear, que você possa clarear os seus objetivos, para assim conseguir traçar o melhor caminho para chegar neles. Tá certo? E eu espero realmente que você consiga alcançar todos os seus objetivos e todos os seus sonhos. Então, a nossa aula de hoje começa, como sempre, com algumas perguntas. Você sabe o que é uma sequência? Você sabia que existem tipos de sequências diferentes? Você sabe identificar em uma sequência um fator de repetição ou algum elemento que estiver faltando? Já estudou isso? Pois é, esse é o nosso assunto da aula de hoje, as sequências. Esse assunto pode ser estudado tanto nos primeiros anos, como também é um assunto que vai ser estudado, você pode estudar ele, pode acabar revendo ele de uma forma mais profunda, mais elaborada, lá no ensino médio, no ensino fundamental 2, e até em faculdades, né? As pessoas que estudam matemática, que estudam para ensinar matemática, também estudam sequências. Lógico que de uma forma mais profunda e mais elaborada. Hoje, a gente vai começar lembrando de um exemplo do dia a dia. Por exemplo, o diário de um professor é composto pelos nomes de seus alunos, não é verdade? Esse é o professor e já tive, e eu tenho, né, diário de classe, lá com o nome de todos os meus alunos. E esses nomes obedecem uma ordem, são escritos em ordem alfabética. Assim, essa lista de nomes, né, os nomes do diário, é considerada uma sequência, não é? Aí vai ter lá a ordem, né? Primeiro os nomes com a letra A, depois com a letra B, e assim vai seguindo a sequência numa ordem alfabética. Os dias do mês também é outro exemplo. Estão dispostos no calendário também obedecendo uma certa ordem. Vem o dia 1, dia 1º, depois o dia 2, dia 3, 4, 5, 6, até o dia 30, o dia 31. Ou os dias da semana, tem domingo, segunda, terça, quarta, quinta, sexta. E assim por diante, também obedece uma sequência. Os meses do ano sempre obedecem uma sequência, vão de janeiro até dezembro. Então, todos esses exemplos que eu dei a vocês são exemplos de sequências. Então, a partir desses exemplos que eu estou mostrando, você vai percebendo que sequência é o quê? É uma quantidade de elementos que estão dispostos em um depois do outro, né? Em uma obedecendo uma ordem. Então, se estão obedecendo uma ordem, então eu posso chamar de uma sequência. Mas tem que obedecer, sempre obedecendo uma regra. Então, sequência, a gente pode definir, a partir desses exemplos que eu dei, nós podemos definir que sequência é todo conjunto ou grupo
no qual os seus elementos estão escritos ou estão distribuídos em uma determinada ordem. Agora, se eu, por exemplo, pego os galhos de uma árvore, vou pegar um exemplo da natureza. Os galhos de uma árvore, eles estão em uma sequência? Ao que a gente observa, não, né? Que estão cada um em uma posição diferente. As pedras que estão lá formando uma montanha, estão em uma sequência? Não, porque estão de uma forma aleatória. As nuvens que estão no céu estão em uma sequência? Não, porque não estão em uma determinada ordem, estão de uma forma aleatória. Então, dentro de um grupo, quando aqueles elementos estão em uma determinada ordem, aí sim nós temos uma sequência. Agora, por exemplo, se eu pego uma colmeia de abelha, eu posso dizer que ela tem uma sequência? Posso, de uma certa forma, sim. Porque as casinhas, né, da colmeia de abelhas estão bem organizadinhas. Ali tem uma sequência. Isso é trazendo exemplos da natureza. As formigas da natureza também, que fazem ali a filinha, né? Sempre andam uma atrás da outra. Também são outro exemplo de sequência. Vocês estão vendo que isso é algo que já faz parte do nosso dia a dia? Então, as sequências é um assunto que já faz parte do nosso dia a dia, mas que nós estudamos na matemática de uma forma sistemática. Vamos observar aqui algumas sequências. Ou seja, na primeira aqui nós temos uma sequência. Veja aqui, um círculo vermelho, um preto, um vermelho, um preto, um vermelho e um preto. Aqui um lápis grande, um pequeno, um lápis grande, um pequeno, um lápis grande, um lápis pequeno. E por último aqui nós temos outra sequência. Macaquinho, ratinho, galinha. Macaquinho, ratinho, galinha. Você consegue imaginar qual é o próximo elemento de cada uma dessas sequências? Vamos ver aqui na primeira. Isso aqui é vermelho, preto, vermelho, preto, vermelho, preto. Qual seria o próximo? Círculo vermelho. E aqui nos lápis. Grande, pequeno, grande, pequeno, grande, pequeno. O próximo seria um lápis grande. E aqui nos animais. Macaco, ratinho, galinha. Macaco, ratinho, galinha. Macaco. Então, a sequência ele obedece uma ordem de tal forma que a gente já imagina qual é o próximo elemento dela. Ao observar este mural de uma sala de aula, podemos perceber, por exemplo, que foi usada uma sequência de figuras geométricas para ornamentá-lo. Ao observar este mural de uma sala de aula, podemos perceber que foi usada uma sequência de figuras geométricas para ornamentar. Olha aqui, a gente vê quadrado, triângulo, círculo, retângulo. Aí depois vem de novo. Quadrado, triângulo, círculo, retângulo. Quadrado, triângulo, círculo, retângulo. E aí continua em volta de todo o mural. Mais um exemplo de sequência que é utilizado em uma situação do dia a dia. E nós fazemos isso o tempo todo. Então, você pode observar aí na sua vida, no seu local de trabalho. Por exemplo, um pedreiro, né? Você que pode ser aí um pedreiro. Você pode ter utilizado uma sequência de azulejo, né? Tem alguns azulejos que já vem bonitinho assim, tem uns até que tem um encaixe que você tem que colocar na sequência certinha, né, para poder formar um desenho, ou uma costureira, né, tem
um bordado para fazer e tem que obedecer uma sequência para poder dar certo, né? Aquela costura, aquele bordado. Isso já faz parte da nossa vida. Então, é um assunto que, mais uma vez, a matemática é um assunto que é retirado do nosso dia a dia e que vem fazer parte da matemática. No estudo da matemática, nós estudamos um tipo de sequência, que é a sequência numérica. Então, nós pegamos essas sequências e estudamos assim, da forma matemática. Nós pegamos e damos nomes aos elementos, nós chamamos de termos, nós chamamos de valores. E aquilo que nós fazemos no dia a dia, que nós observamos no dia a dia, a matemática vem dar nomes, vem trazer formas de fazer e assim por diante. Vamos lá, vamos prestar atenção. Por exemplo, nessa sequência aqui, é uma sequência numérica. Qual o número que falta aí nessa sequência? Vamos dar uma observada? Nós temos aqui a primeira, 48, 53. Aí tem um elemento aqui faltando. E temos depois 63, 68. E aqui temos as opções: 58, 57, 60 e 62. Observe aí um pouquinho, pare e pense. Eu tenho certeza que tem gente só de bater o olho já vai saber qual é o número que está faltando. Mas vamos ver, né? Cada uma dessas partes aqui de uma sequência é chamada de termo. Então, aqui nós temos um termo que está faltando, um termo ou elemento. Um elemento ou um termo que está faltando. Para descobrir qual é o termo que está faltando, nós temos que observar qual é a diferença entre os termos. Do primeiro para o segundo termo, por exemplo, de 48 para 53. Qual é a diferença? Quanto falta de 48 para chegar em 53? Vamos contar: 48, 49, 50, 51, 52, 53. Ok, 53. Então, eu tenho 5. Vamos ver aqui de 63 para 68, quanto falta? Para ver se a nossa teoria tem sentido, se é de 5 em 5. De 63 para 68, então, 63, 64, 65, 66, 67, 68. Então, é 5 também. Então, eu descobri aí que nessa sequência, ele vai sempre contando de 5 em 5. Então, do primeiro termo para o segundo, eu conto 5. Do segundo para o terceiro, eu vou contar 5. Do terceiro para o quarto, eu vou contar 5. Então, se eu contar do 53 mais 5, eu vou achar qual é o termo que está faltando. Então, vamos lá, né? 53, 54, 55, 56, 57, 58. Encontrei aqui qual é o termo que vai completar aqui a minha sequência. E a minha resposta aqui será o 58. Mas para confirmar mesmo, será que de 58 para o próximo termo, que é 63, vai ser 5? Vamos contar 58. 59, 60, 61, 62, 63. Então, está correto o meu pensamento de que entre cada termo aqui existem 5 casas. Então, é isso. Sempre de um termo para o outro de uma sequência, existe uma diferença. E para a gente descobrir, né, qual é essa diferença, a gente às vezes precisa ou só observar ou pensar, fazer uma conta, algo do tipo. As sequências podem ser finitas ou infinitas,
Como a gente viu aqui, ó, que começava, que terminava em 68. E elas podem ser classificadas em repetitivas, quando os termos ou a diferença entre eles se repete. E aí nós temos um exemplo numérico e outro exemplo entre grupos. Por exemplo, se a sequência for 10, 15, 10, 15, e aí vai repetir, ó, até o infinito. 10, 15, 10, 15, 10, 15. Ou ela pode ser também, né, aqui, como em forma de figuras, como essas figuras, né, espaciais aqui, né? Cubo, cilindro, esfera, cubo, cilindro, esfera, cubo, cilindro, esfera. E aí é uma sequência repetitiva. Os seus termos ficam aqui somente se repetindo. E aí, só em bater o olho, a gente já sabe qual vai ser o próximo. Eu não preciso parar, pensar, fazer conta, imaginar qual é que vai ser o próximo. Então, essas são as sequências repetitivas. O nome já diz, né? É só repetir. Agora temos as sequências recursivas. É quando os novos termos, né, os termos que vão vir a seguir, são determinados a partir dos termos anteriores. Aí eu tenho que olhar qual foi o anterior, talvez pensar um pouquinho, fazer uma continha, para daí saber qual vai ser o próximo. Por exemplo, 1, 3, 5, 7, 9. Para saber qual é o próximo aqui, eu tenho que saber, tenho que olhar os anteriores. Então, eu tenho que ver aqui que do 1 para o 3 somou 2, e do 3 para o 5 somou mais 2, do 5 para o 7 somou mais 2, do 7 para o 9 somou mais 2. Então, se eu sei que aqui do 7 para o 9 somou mais 2, eu sei que eu vou ter que somar mais 2 para saber qual vai ser o novo termo. Então, aqui eu sei que somar mais 2 vai ser 11, o próximo termo. E aqui nesse exemplo aqui com figuras, eu vou observando aqui, ó, 2, né? Só tenho dois círculos. No próximo termo, eu tenho quatro círculos. Aqui no próximo, já aumentou. Eu tenho três embaixo, três em cima. Eu tenho seis. E no próximo da sequência, eu tenho oito. E quantos círculos vai ter quando eu fizer o próximo termo da sequência, o próximo desenho? 2, 4, 6, 8. Isso aí, 10. O próximo desenho aqui, né? Se eu fosse completar essa sequência, teria 10 círculos. Essa sequência aí, então, é recursiva. Eu preciso olhar para o anterior, né? Para os anteriores, para saber qual vai ser o próximo termo. Isso aí é a diferença entre as sequências repetitivas e recursivas. E eu também posso classificar as sequências em crescentes, que é quando o valor numérico vai aumentando e pode tender até o infinito. Por isso que a gente coloca aqueles três pontinhos, né, para dizer que aquela sequência não tem fim. Por exemplo, 2, 4, 6, 8, 10 e assim por diante, pode chegar até o infinito e além. E também ela pode ser decrescente, quando o valor numérico vai diminuindo, ou até o valor do desenho, né, como a gente viu ali. O valor numérico vai diminuindo, vai caindo. Por exemplo, 90, 80, 10, 70, 60, 50, 40. Ou aquela contagem regressiva que nós fazemos no ano novo. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Viva! Feliz ano novo! É uma contagem decrescente, é uma sequência decrescente. Vocês estão entendendo a diferença entre crescente e decrescente? A diferença está no nome. Quando se trata de sequência, o nome já diz tudo, né? Muito, muito, muito fácil quando a gente observa o nome e ele já diz para nós o que que é, do que se trata aquele assunto. Agora a gente vai fazer, trouxe para vocês aqui um joguinho
que é para a gente descobrir se a sequência é crescente ou decrescente. Vamos lá? Então, vamos começar o nosso joguinho. Cada sequência dessa daqui, nós vamos escolher se é crescente ou decrescente. E aí, nós temos que olhar aqui e temos que clicar na resposta correta. Então, eu tenho aqui 12, 14 e 16. O que é que eu tenho que olhar? Se essa sequência está aumentando ou se está diminuindo. 12 para 14 está, para 16 está aumentando. Então, é ordem crescente. Acertamos. Próximo. 16, 14, 12. Qual é o maior? Ah, uma dica. Crescente é quando é do menor para o maior. E decrescente é quando é do maior para o menor. Essa sequência aqui, que começa no 16 e vai para o 12, ela está indo do maior para o menor. Então, ela é decrescente. Acertamos. Então, vamos para o próximo. 20, 22, 24. Ela começa no 20. E o 20 é o menor. E ela vai aumentando. Então, ela é uma ordem crescente. Próximo. 34, 32, 30. Ordem crescente ou decrescente? O que é que você acha? Tem uma sequência que vai aumentando ou que vai diminuindo? Se ela começa no 34 e volta para o 30, ela é decrescente. Essa daqui você vai bater o olho e vai acertar. 49, 51, 53. E aí? Quando tem um 9 assim no final, a gente se atrapalha, quer ver? Você vai achar que ela está diminuindo, porque aqui tem um 9 e depois vem 51. Mas, na verdade, ela está aumentando, né? Então, ela é ordem crescente. Uma sequência crescente. 98, 96, 94 é a próxima sequência. E ela é uma ordem, ou melhor, uma sequência. Se começa em 98, cai para 96 e depois cai para 94, é uma sequência decrescente. Muito bem. 94, 96, 98 está aumentando ou diminuindo? Aumentando. Sequência crescente. Olha, agora são de três números. 109, 111, 113. Vamos aumentar ou vamos diminuir? Estamos crescendo ou decrescendo nessa sequência? 109, 111, 113. Acertou, você que disse. Sequência crescente. 145, olha, agora não são mais números. Números sequenciados. Agora, 145, 149, 230. E agora, pessoal? Sequência crescente ou decrescente? Se ela pulou de 145 para 230, é óbvio que é crescente, né? E acertamos mais uma vez. Uau, agora estamos em 350, 349, 348. Essa ordem é crescente ou decrescente? Se isso aqui fosse dinheiro no seu bolso, você ia querer que estivesse acontecendo essa sequência?
350, 349, 358? Acho que não, né? Porque está diminuindo. Se está diminuindo, então é ordem decrescente. Ah, é isso aí. Nós acertamos tudo. Olha, 10 questões de 10. Muito bem. Então, nós acertamos todas as questões e estamos de parabéns. Por quê? Quando nós observamos essa questão, se a ordem, se a sequência é crescente ou decrescente, fica muito fácil, né? É só nós observarmos se ela está aumentando ou se ela está diminuindo. Então, quando você pegar uma atividade que estiver dizendo, perguntando se a sequência é crescente ou decrescente, fácil. Você vai anotar de letra. Se estiver perguntando se ela é recursiva ou repetitiva, é só observar. Está só repetindo? Ou eu tenho que olhar, fazer uma continha, pensar para descobrir qual é o próximo valor, o próximo termo. Então, essa foi a nossa aula de hoje sobre sequências, que é um assunto que está no nosso dia a dia, que faz parte da nossa vida, mas que também é um assunto para ser estudado em matemática, que é um assunto que, quando nós estudamos a fundo, aprendemos os termos, aprendemos as nomenclaturas, nós vemos que é algo que é fácil e que pode ser estudado, que nós podemos aprender de uma forma mais sistemática. Então é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado da aula de hoje, que vocês tenham aprendido uma coisa nova e que possam utilizar esse conhecimento aí na vida de vocês. Ok? Um abraço para todos vocês. Espero que vocês estejam bem, que continuem correndo atrás dos seus sonhos, que não desistam de estudar, tá certo? Espero que vocês realmente se deem muito bem, que esse ano letivo seja muito bom para vocês e que vocês tenham muito sucesso em mais essa etapa do estudo de vocês. Um abraço e fiquem com Deus. Até mais. Tchau, tchau.